Meu povo, tudo bem? Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Sexta-feira estamos aqui. Vamos apostar. Eu não sei apostar muito bem, Brasil. Então hoje eu invadi o Hora do Green, que é o novo nome agora. Não é mais, nem sei qual era mais o nome, mas eu levo a falar aqui. Mas agora vai ser a partir de hoje, Hora do Green. E hoje estamos entrando, né, sexta-feira. É, por causa do falecimento do nosso eterno rei, o rei Pelé, que foi ontem na quinta-feira. Então, por causa disso, hoje o nosso Hora do Green, especialmente, vai ser na sexta-feira. Mas lembrando que toda quinta-feira você tem um encontro com o nosso Leonardo Leite. E hoje eu resolvi invadir porque ele vai dar as melhores dicas. Eu quero ganhar dinheiro, Léo, não só eu. Também a galera que está nos assistindo, queremos ganhar um dinheirinho para passar esse começo de ano, né? Amanhã, sabadão, já dia 31, véspera do ano novo, e a gente quer passar com dinheiro no bolso. Eu não quero ganhar a Mega da Virada, eu quero ganhar com as apostas do Leonardo Leite. Muito bom Olha, dia, Léo. bom dia a todo mundo que está nos assistindo. Quem seguiu aí a call da última live se deu bem, hein? Bateu, e olha, as últimas quatro que eu mandei, quatro greens, tá? Quatro greens. Deu verde, né? Quem apostou Deu green verde, ó. verde, conseguiu ganhar o Deu dinheiro, verde. Deu conseguiu verde. ganhar o dinheiro, conseguiu faturar. Então você que já aposta, já conhece. Fala, Léo, Só vai lá, voltando a repetir aqui, não é porque as vai lá. últimas quatro deram greens que a gente vai enviar aqui hoje vai dar green. Os senhores vão pegar o salário, vão pegar o que não tem e vão colocar na aposta. Pelo Muito amor bem. de Deus, não façam isso. Questão Exatamente. É de. apenas brincadeira aqui para apostar na Exatamente. brincadeira, pelo Exato. amor Aqui de o nosso Deus. quadro é mais é mais para se descontrair, etc. Que aposta. Tem muita gente que leva a sério, tem muita gente que trabalha com isso, e tudo bem, não tem nada demais. Tem gente que brinca também, o cara tá certo. Questão é, rapaziada, seriedade na parada, aposta não é coisa, não é brincadeira. Tem gente que vicia nessa porra, tem gente que perde dinheiro nisso, tem gente que, cara. Não é brincadeira, galera. Eu volto a repetir aqui. Primeiro, maior de 18 anos, sempre. Não acredite em qualquer coisa que você lê na internet, coisa que você vê no Twitter, nas redes sociais. Não sei se pode falar Twitter aqui. Pode falar, fala Redes tudo, Twitter, sociais. enfim. Cara, não acredite em tudo que você vê. Essas pessoas que mandam odds altas. Ai, não sei o que lá. Vi um cara que botou uma odd 11 mil e bateu. Porra, isso é igual ganhar na Mega Sena. É um em um milhão. Entendeu? Não é toda hora que isso vai acontecer. Não coloque o seu dinheiro nisso. É óbvio, se você tem uma pessoa que tem um dinheirinho, que é um pouquinho mais afortunada e etc., e quer brincar, zero problemas. Agora, se você não coloca o que você não tem, se você é uma pessoa que sustenta uma casa e etc., não coloque um dinheiro que vai te fazer falta. Coloque algo que não vai te fazer falta. Gestão de banca, rapaziada, sempre. Enfim, O que porra. é gestão de banca? Porque é um leigo como eu. Exatamente. Gestão de banca é o seguinte, Fabrício. Você tem uma banca na Betano, nas casas de aposta, né? Eu falo Betano porque é o que eu aposto aqui em Portugal. E assim, você tem um dinheiro na casa de aposta, ok? Esse dinheiro é, vamos supor, vamos dar um exemplo aqui, que esse dinheiro que você tem lá são 1.000 euros, que a minha banca aqui é de 1.000 euros, ok? O que você vai fazer? Você vai apostar sempre 1% do que você tem, no máximo 2,5%. Falei isso na outra live. Boa. 3% no máximo, estourando. Por quê? Porque não é porque você vai. Porque não é porque eu dei quatro dicas aqui, dei quatro greens, que na quinta eu vou dar e vai dar green também, pode dar red. Então você não Sim. vai pegar 50% da sua banca, ou seja, 500 euros, e vai meter tudo lá. Não, tu vai pegar 10%, 1%, 2%, 3% no máximo, vai colocar lá. Por quê? Porque se der red, ao longo prazo, você recupera esse dinheiro. As apostas não é ganhar dinheiro do dia para noite, não é ganhar dinheiro. Porra, em uma semana tu não vai ganhar 1.000 euros, por exemplo. Não, tu vai ganhar 1.000 euros talvez no mês, talvez em 2 meses, entendeu? Fazendo gestão de banca. Se fizer tudo direitinho, porra, seguir todas as dicas direitinho, não só minhas, tem muita gente boa no mercado. Eu já falei aqui do Cabreloa, que é um cara muito interessante, ele dá odds que em Portugal eu não tenho como seguir. Tem também um cara, Leozin Tips, no Twitter,
que trabalha com N times, que são os gols dos jogadores, ele pega odds desreguladas. Eu já tentei seguir o método dele. Não consigo aqui em Portugal, porque as odds não são tão desreguladas quanto no Brasil, em algumas casas de aposta. Então, assim, rapaziada, seriedade na parada não é pra porra, porque eu dei 4 dicas, dei 4 greens. Vocês vão pegar 100 reais, ou melhor, pode pegar 100 reais se você tiver uma banca alta, mas se você não tem uma banca alta, ou você aposta só de brincadeira, não coloca o que você não possa gastar ali, entendeu? Porque é coisa séria. Faz que nem depois... Eu coloco ali 5 reais, vou botar exatamente. Um ali, se você coloco é uma pessoa um real que... ali, outro ali. Exato, se você é uma pessoa que gosta de brincar, de se divertir, pô, meu irmão, é 5 reais numa aposta, 10 no máximo, entendeu? E vai crescendo a tua banquinha ali e tal, pá. E, pô, e aí depois começa a apostar mais. Aposta é processo lento, demorado. Não adianta querer ganhar dinheiro do dia para noite, ficar rico do dia para noite. Isso não existe, não existe. E, Léo, falando de aposta... Léo, falando de aposta, para aquela galera que está querendo apostar, que já está com o celular na mão, o computador, quais são as dicas de hoje? Olha, cara, a dica de hoje, no caso, o primeiro jogo vai ser agora... Deixa eu pegar aqui só, que eu salvei aqui no computador. Olha, Pera aí. Enquanto eu tava pegando aí, ó, deixe seu like, galera aí do 27 do Segundo Tempo, canal do Mosqueira, toda quinta-feira. Não tivemos ontem por conta do falecimento do nosso eterno rei do futebol, o Rei Pelé, mas na semana que vem, sempre às quintas-feiras, você tem um encontro com ele, ó, Leonardo Leite, que sabe tudo de aposta. E aí, Léo, conseguiu achar aí? Olha, Fabrício, eu tenho aqui, eu vou só colocar primeiro a aposta que eu tinha mandado no outro dia. Claro, vai lá. Eu vou espelhar aqui a tela do computador rapidinho. Que eu acho que fica mais fácil da galera entender. Vamos ver qual vai ser a dica de hoje, Brasil. Brasil, olha, Portugal, mundo. Vai lá, Léo. Como a dica essa daqui, de hoje? Essa aqui tinha sido a aposta que eu falei na última quinta-feira do Arsenal. 1x, né? No caso, é Arsenal e empate em mais de um gol e meio. Eu achava essa odd aqui 1,40, muito desregulada. Só que eu não gosto muito de trabalhar com odds abaixo de 1,50. Eu gosto sempre de 1,50 para cima. Às vezes eu tô esperando, por exemplo, muito em linha de escanteio. Eu tô esperando, às vezes a linha tá lá 1,44, 1,47 e eu não entro. Eu só entro quando tá 1,50. Se por acaso bater quando tá 1,47, acontece. Vou pra próxima e não tem problema. Mas eu não gosto de abaixo de 1,50, eu não gosto muito de entrar. Eu só entro quando tem 1,50. Aí tudo bem, o cara vai ver essa minha odd e vai falar: ah, você tá sendo hipócrita, porque você botou uma 1,40 e 1,27. Tudo bem, isso aqui é. Isso que eu ia falar, Brasil, exato. Embaixo tem 1,27. Exatamente, mas isso daqui é diferente. Por quê? Porque isso aqui é uma aposta pré-live. É uma aposta que você tem 90 minutos para que isso aconteça. Normalmente, quando você faz em live, o jogo já começou. Então, tem menos tempo para aquilo acontecer. Então, ou seja, se tem menos tempo, menos probabilidade de acontecer. Então, as probabilidades diminuem das coisas acontecerem. Quanto menos tempo, menor probabilidade. Tudo tem a ver com estatística, tudo tem a ver com matemática. Então, assim, eu gosto sempre de pegar ao vivo odd 1,50. No ao vivo tem que ser pelo menos 1,50, não consigo pegar odd abaixo disso. Tá 1,49, eu não pego. Chegou 1,50, eu vou lá e faço a aposta. Então, essa daqui foi a aposta que a gente enviou no último dia. Eu achava que essa odd aqui do Arsenal, se você pegasse só essa odd, já tava muito bom para o pré-live, 1,40. 1x, cara, e mais de um gol e meio para o Arsenal. E West Ham, eu mostrei aqui os dados, as estatísticas, achei que tava uma odd muito interessante. E o gol do Southampton versus Brighton, acho que bateu no primeiro tempo, se eu não me engano. Ou foi logo no início do segundo, mas acho que bateu no primeiro tempo. Então, greenzinho aí que a gente enviou no nosso último vídeo. Sim. Não tira da página, não. Quer dizer, então, que você aposta esse tal de odd aí, são esse númerozinho aqui do lado, né? 1,40, 1,27. Exatamente. Então, você só aposta se estiver acima disso? Não, então, o que acontece? No ao vivo, como eu falei, no ao vivo eu só aposto se vier acima de 1,50. 1,50 ou mais. Porque o que acontece? Eu acho que vale o risco, entendeu? Eu acho que 1,50 é uma odd que vale o risco. Eu não acho que vale a pena você arriscar, às vezes, por 1,30, por exemplo. Entendi. Aquilo. Por exemplo, teve um rapaz que fez uma trade no Twitter, não vou me lembrar o nome dele aqui, peço desculpas, mas eu achei muito interessante. Que a galera fala assim, o valor tá na odd alta.
Nem sempre. Às vezes uma odd de 1,13 é uma boa. Se você colocar R$1.000, você vai ganhar R$130. Só Sim. que a questão é, no meu ponto de vista, será que vale a pena você apostar R$1.000 para ganhar R$130? É isso que eu acho que é um pouco complicado. Sacou? Entendi. Por quê? Porque o cara que aposta baixo, que aposta em odds baixas, ele precisa ter uma taxa de acerto muito alta. Entendeu? É tudo matemática. Entendi. Se você aposta mais baixo, uma odd mais baixa, você precisa ter uma taxa de acerto maior. Por quê? Porque o teu lucro lá no final vai... Por exemplo, se você aposta em uma odd 1.1, tá? Uma odd 1.1. E a, sua, e a sua stake é de R$1.000. Vamos lá. Você acertou 10 dessa, mas você errou uma, você já está com um lucro de zero. Tá entendendo? Por quê? Porque você pegou 10 de 1.1, ganhou 100 em 10. Ou seja, deu R$1.000. Só que se você chegar na 11ª e errar, você já perdeu tudo. Ou seja, você não perdeu, mas você também não ganhou. Entendeu? Então, Entendi. Eu acho um pouco complicado a gente apostar em odds abaixo de 1.50. Porque com 1.50 é a metade, né? Do que você está apostando. Ou seja, se eu apostei em 30, o meu lucro vai ser de 15. Então, existe uma probabilidade maior de eu conseguir, enfim, retornar aquele dinheiro e ter lucro. A questão é, não podemos apostar em coisas que a gente, enfim, estamos vendo o jogo no ao vivo, não aposte em algo que você não está vendo. Você não vai fazer isso, pelo amor de Deus. Claro, pelo você está vendo o jogo. Você está vendo o jogo. Pô, tu vê. Siga padrões. Olha, tem um rapaz, o pai soltaram, ele é muito famoso no Twitter e no Instagram por fazer piadas e etc. de futebol, mas ele tem um grupo no Telegram de apostas. E ele fez uma questão nas apostas ao vivo que eu achei muito interessante, que é a seguinte. Você sabe analisar uma partida de futebol, vamos supor... Ele gosta muito de pegar odds no final do jogo, de gols no final do jogo. E você tem que ver como é que tá o jogo. Por exemplo, se o time A tá amassando o time B, o que que acontece? O que que acontece? Pra sair um gol ali, a chance de sair um gol só tem um lado, que é o time que tá amassando, correto? Correto. E o que que é mais fácil de sair numa partida de futebol? Escanteio ou gol? O escanteio. Verdade, escanteio. O escanteio. Já estou pensando mais no futebol. Verdade, escanteio. Não, então assim, o que que acontece? Se o time A tá amassando o time B, e o time B não consegue ter contra-ataque, talvez seja uma boa você apostar no escanteio. Entendeu? Rende mais. Exatamente, no escanteio do time A, do que no gol do time A ou no gol da partida. Por quê? Porque o time B não está fazendo nada. É só um time atacando o outro. E o time B pode conseguir segurar aquela pressão e não sofrer o gol. E não vai fazer gol porque não vai contra-atacar. A gente vê muito isso, Léo, no mata-mata, né? E o time A tem que reverter a partida. Então tem que apostar no time A para escanteio, que ele vai ter que ficar acima. Exatamente isso. Isso dependendo. Por quê? Porque você pode ter, por exemplo, um time B que consiga contra-atacar. Então, o que que acontece? Se o time B consegue contra-atacar, você pode ter certeza que o time B vai forçar escanteio. Entendeu? Por quê? Porque ele vai levar a bola para a linha de fundo, vai ter o escanteio para prender o jogo. Então, assim, tomar um pouco de cuidado com... Ler o jogo, ter a leitura. Se o time B não consegue contra-atacar, o escanteio do time A pode ser uma boa ocasião. Agora, se o time B está conseguindo contra-atacar, eles podem contra-atacar, levar a bola para escanteio, fazer escanteio e te prejudicar. Então, assim, leitura de jogo, entendeu? E buscar, ó, e, por exemplo, se o time A precisa de mais um escanteio, vamos supor, 85 minutos de jogo, uma pressão do time A, pá, para mais um escanteio, estão pagando 1,20, tu não vai entrar, porque não vale a pena. Agora, Sim. Se para mais um escanteio eles estão pagando 1,50, tu fala, porra, um escanteiozinho pro time que tá amassando, tô dentro. Pode ser que não bata, porque não é certo, mas você tá indo no valor da parada. Agora, se você entra num jogo, se você tá num jogo que tá 0-0 e as duas equipes querem ganhar, e as duas equipes estão indo uma pra cima da outra, é jogo pra gols. Entendeu? É jogo pra gols. Por quê? Porque as duas equipes querem ganhar. Entendeu? Então o jogo vai ser aberto, vai ser contra-ataque, pá.
E aquilo, quando a pressão tá muito forte, o time se defende muito, o time vai dar chutão pro lado, na hora que o jogador dá um chutão pro lado, a bola pode ir pra escanteio, o zagueiro vai cabecear pra trás, entendeu? Então, quando tá uma pressão muito grande, eu prefiro apostar no escanteio. Quando o jogo tá muito aberto, os dois times querem jogar, eu prefiro apostar no gol. Mas isso é uma questão minha, e eu vi essa leitura no Pai Soltaram, achei uma leitura muito interessante. Enfim, aí é critério de cada um também. Vai de cada um, né, Léo? Exatamente. Exato. Eu não sou o expert aqui de nada. Mas assim, vou botar aqui a nossa aposta para amanhã, Fabrício. A nossa aposta para amanhã é a seguinte, pessoal. É esta aqui. E eu já vou explicar para os senhores o porquê dessa aposta. Não sei se está muito pequeno. Será que está muito pequeno? Está pequeno, Brasil. Está pequeno, Brasil. Tá, vou aproximar. Acho que agora está melhor, não é? A aposta, na verdade, para hoje, né? Os jogos aí hoje, ó. Para hoje, sim. Horas. Ó, aqui o horário é diferente, né? Olha, a minha aposta para hoje, sim, rapaziada, sim, vai ser essa aqui. Olha, vamos começar aqui com West Ham versus Brentford, mais de um gol e meio na partida. Vou pegar aqui os dados que eu me baseei para... E aí, Léo, para ser mais de um e meio, tem que sair dois gols para cima, né? Pelo menos dois gols, sim. Exato. E aqui nessa aposta que eu fiz... Pode ser dois gols, pode ser um de cada, entendeu? Não precisa ser dois gols do mesmo time. Show do milhão. Olha, eu vou pegar aqui os dados que eu me baseei, rapaziada. Olha, eu sempre vou aqui no SofaScore. Enquanto ela vai pegando aí, ó. Deixa o like, curta, compartilha. Exatamente, SofaScore. Dá um cascalho aí pro novo Brasil. Olha aí, ó. Cara dos dados, ó. Fala, Léo. Olha aqui. Olha, o meu método é basicamente assim, pegar repetições, e aí foi o que eu busquei aqui, por exemplo, olha aqui, não, aqui, é porque aqui tá meio, eu vou pegar no telefone e vou mandar pelo WhatsApp, porque aqui pelo SofaScore no computador, o que não faz o menor sentido. Vou colocar aqui na marca? Não, o que acontece, no SofaScore basicamente... no computador eles aparecem menos jogos do que no... Vou te mandar pelo WhatsApp e eu boto aqui na live. Aparecem menos jogos do que no telefone. Eu não consigo entender isso. Acho que já te mandei. Você vê aqui a foto. Chegou aqui. Pode colocar no WhatsApp. Enquanto isso, galera, ó, estamos aí ao vivo no canal do meu amigo Cadu Barbosa, 27 do segundo tempo. Também no meu canal do Mosqueira, né? Hoje aí no último vídeo do ano aqui no meu canal. Ano que vem já estaremos de volta com toda a galera no meu canal, no canal do Cadu. Então, enquanto o Léo ali resolve o problema do celular, né, da imagem, eu vou enrolando aqui, Brasil. Hora do Green, toda quinta-feira, hoje, especialmente, né, por conta aí do falecimento do nosso Rei Pelé. Ontem fizemos uma live com todas as atualizações da história do nosso rei, nosso eterno rei Pelé. Então hoje, especialmente, nosso Hora do Green na sexta-feira, mas semana que vem, quinta-feira, normalmente. E aí, Léo, foi agora? Consegui. Olha, aqui o que eu me baseei? Eu me baseei, por exemplo, deixa eu só tirar aqui o banner, Fabrício, deixa o like para poder ver ali embaixo. O que acontece? Aqui eu me baseei, rapaziada, na competição até agora dessas duas equipes. Aqui são todos os jogos do Brentford, fora de casa na Premier League. Olha aqui, dos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jogos que o Brentford jogou fora de casa, em 8 essa linha bateu, 8. Só não teria batido aqui contra o Bournemouth, que foi 0-0, e o Bournemouth é um time que tomou 9-0, enfim, um time que tá bem mal das pernas, e etc. Então assim... Da parte do Brentford, nos últimos 9 jogos, em 8, essa linha bateu. Ou seja, uma taxa de não de acerto, né? Mas uma taxa de... como eu posso dizer? De acontecimentos. Não era essa palavra que eu queria, mas ela serve. De repetição, essa palavra que eu queria. Uma repetição muito grande aqui nessa linha. Você pode pegar aqui até também uma de 2,5. Talvez não seria nenhum exagero. Porque olha aqui, de 2,5, nos últimos 9 jogos, bateu em 7. Nessa linha. Só que eu preferi ser mais cauteloso e fui na de 1,5. A gente vem aqui agora no West Ham jogando em casa. Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jogos do West Ham jogando em casa. É isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 jogos do West Ham. Em todos os jogos,
essa linha bateu de mais de um gol e meio. Ou seja, 1,27 tem valor, só que sozinho é um pouco complicado. Então, assim, prefiro juntar com outra coisa. Agora, é aquilo. Não é porque aconteceu das últimas 8 vezes em um e 8 vezes no outro que vai acontecer agora. Vai acontecer. Exatamente. Por isso que eu tô falando, não aposte o que você não tem. Não coloque o dinheiro que você paga o aluguel, que você vai utilizar para comida. Eu vejo muita gente... Pelo amor de Deus, galera. Por favor. Não façam isso, galera. Não façam isso, tá? Então, assim, a primeira aposta vai ser essa. É mais de um gol e meio do West Ham versus o Brentford. E a nossa próxima aposta, galera, vai ser o Liverpool ou empate e mais de um gol e meio. E eu vou pegar aqui no SofaScore de novo, vou mandar pelo WhatsApp para poder explicar Leicester. O que dessa bom nossa jogo, aposta. Hein? Aliás, o Liverpool contratou o Gapco agora. Certamente o Léo vai apostar no que vem o golzinho do Gapco na Premier League. Vai colocar lá, gol do Gapco, mais um e meio. Rapaz, Gapco versus Haaland aí na Premier League. Vai ser um bom encontro ainda esses dois grandes atacantes do nosso futebol. Mais uma vez o Léo vai colocar no meu celular. Daqui a pouco eu vou receber aqui a mensagem. E eu vou enrolando, Brasil. Vou enrolando. Mas aí, ó. Chegou aqui a foto, hein, Brasil? Muitas fotos, hein, Brasil? Nosso Leonardo Leite. Olha, aqui, ó. Vamos lá. Aqui primeiro eu peguei os confrontos entre essas duas equipes, né? Os últimos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 confrontos entre essas duas equipes no estádio do Liverpool. E nos últimos 8 confrontos entre essas equipes, essa linha bateu. O Liverpool ou ganhou ou empatou. No caso, ele até ganhou em mais, ele empatou só em um, mas enfim. Em todas essa bateu. Ou seja, aqui bateu, aqui também. Todas. Nos últimos 8 jogos, essa linha bateu. Então, assim, por isso que eu fui nessa. Temos aqui também o Liverpool jogando em casa nesse campeonato. Também, eu acho que o Liverpool, acho que só 2 vezes aqui essa linha não bateu. Então, tem aqui, então, o Liverpool jogando na Premier League em casa. Contra o Southampton, bateu. Contra o Leeds, ele perdeu. Aqui contra o West Ham e contra o Manchester City, que são times que são mais fortes do que o Leicester, acabou saindo apenas um gol, só que também o Liverpool estava, antes da Copa do Mundo, não estava tão bem nas pernas no campeonato, agora deu uma melhorada. Ó, aqui, por exemplo, contra o Brighton, que é um time que já é um pouco mais parecido com o Leicester, no estilo de jogo e etc. Bateu. Aqui contra o Newcastle, que está na frente do Liverpool na tabela, bateu. Contra o Bournemouth, não preciso nem dizer. Contra o Crystal Palace, o Liverpool, mesmo com um a menos, também bateu. Então, assim... Aqui até tem uma taxa de acerto menor, mas mesmo assim ainda continuou com muito valor a operação. E o nosso Leicester jogando fora de casa, temos aqui então, por acaso o Leicester até tem uma boa sequência fora de casa contra o West Ham, contra o Everton e contra o Wolverhampton, mas assim, o Everton e o Wolverhampton são duas equipes que estão muito mal no campeonato. Se a gente for pegar aqui times que são mais equiparados com o Liverpool, né, que seria aqui o caso do Chelsea, do Arsenal, ou melhor, esse Chelsea aqui acho que era da temporada passada. Aqui, eu peguei a linha aqui, eu botei um pouco mais acima, tinha que ter sido só desse campeonato. Por exemplo, se a gente começar aqui do Arsenal, né, do 13 e do 8, que já é dessa temporada, Chelsea, o Brighton e o Tottenham, vamos pegar esses 4 jogos aqui. Todos também bateu. O Leicester fora de casa perdeu os 4 jogos ou empatou fora de casa. Então, assim, como eu falei, eu acho que é uma linha que tem uma operação que tem uma linha muito boa. Nos últimos 8 confrontos entre essas duas equipes, essa linha aqui bateu. Enfim, então eu decidi juntar as duas. Deu uma odd 1,55. Aqui eu tirei o valor da minha operação para eu não incentivar ninguém, porque às vezes a minha banca pode ser maior do que a sua e eu não quero que ninguém aposte o que eu aposto, porque se der red, eu não quero que, enfim, as pessoas percam o que não deveriam ter apostado. A gente explica sempre aqui, 1% do que você tem na banca. Se você tem R$1.000, aposta R$10. Se você tem R$3.000, aposta R$30. Se você acha que essa operação tem valor, no máximo 3%. No máximo, nunca passe disso. Por quê? Se você for apostando assim, a chance de você quebrar a banca é muito pequena, quase nula. Enfim, então rapaziada, essa aqui é a nossa operação para o dia de hoje. Show, uma operação que tem muito valor. E é isso. O que você acha aí, Fabrício, da operação? Acho sensacional pelo que eu conheço, né? Pelo que eu entendo do mundo das apostas. Eu acho que está algo assim
que pode acontecer, não é algo tão extraordinário no sentido de, pô, impossível não acontecer, até pelos dados que você trouxe. Lembrando que não é porque aconteceu nas últimas 8 vezes que vai acontecer. Exatamente. Mas você vê mais de 1,5 gols para West Ham, para Brentford no jogo, não é para uma equipe ou para outra, é para o jogo, né, os 90 minutos. E também nesse de Liverpool e Leicester aí. Então, cara, eu acho que está bem ali, bem explicadinho, bem plausível ali as duas explicações, tanto para West Ham e Brentford e tanto para Liverpool e Leicester. Torcer para bater as duas, né, para ter mais um green. Mas, claro, mais uma vez lembrando que o Hora do Green é para maiores de 18 anos. E também, por favor, não aposte o que você não tem. Não vai pegar o seu dinheiro para aluguel, pagamento de carro, de casa, para apostar. Por favor, não faça isso. Até porque isso aqui, aposta é apenas ali para você brincar, você colocar ali o mínimo que for de dinheiro. Faça que nem eu. Eu coloco ali R$2, R$3. E vou lucrando no momento que eu vou acertando. Coloco R$2 ali no placar, ganho, vou a 4, posso colocar 4, ou só coloco a metade, ou até menos do que isso. Nunca aposte o que você não tem, ou o dinheiro que está designado para outras coisas dentro da sua casa, dentro da sua vida, para fazer uma aposta esportiva. Mas dentro do que o Léo apostou, está bem explicado, bem plausível. Também eu acho que são duas excelentes apostas para a gente conseguir fazer um bom dinheiro hoje, nessa sexta-feira. É isso, Léo? Fechamos hoje nossa Hora do Green? Com certeza, cara. Para semana que vem temos mais. Vamos criar o grupo no Telegram. Vamos deixar aí na descrição. Não sei se para esse vídeo agora. Para esse vídeo agora, não sei. Mas para o próximo, com certeza, já vamos ter o grupo. Enfim. E volto a repetir, galera. Não é porque as últimas 4 greens, os últimos 4 tipos que eu mandei, dei green, que essa vai dar green também. Sou humano e eu erro. O futebol é imprevisível. Claro, todo mundo erra. Sim. O futebol é imprevisível. Volto a repetir, a aposta é no longo prazo, você ganha dinheiro ao longo do tempo, não é do dia para a noite. Essas pessoas que você vê com carros milionários porque apostam, elas estão nesse mundo há muito tempo, e não é só de apostas que elas vivem. A gente sabe que eles têm grupos VIPs que dão dinheiro, eles têm outras parcerias e etc., que também dão dinheiro para eles. Enfim, você que está começando aí agora, quer apostar, seja por diversão ou até mesmo pensa em trabalhar com isso no futuro, calma, não é, também como a gente teve 4 sequências de greens, vai chegar uma hora que vamos ter 4 sequências de red, e não é por isso que a gente é melhor ou pior do que ninguém, tá bem? Isso é totalmente normal, essa oscilação no mercado é normal. Enfim, a questão é confiar no processo, confiar no longo prazo, e é isso. Como eu falei, vamos também fazer uma planilha. Vou começar a fazer a planilha aqui. A primeira já bateu, né? A primeira Hora do Green já bateu, que era um nome diferente. Agora a gente trocou, mas a primeira Hora do Green bateu. Vamos ver se essa vai bater também. E aí a gente vai soltando a planilhazinha para os senhores. Eu vou ver se não vai dar sorte. Exatamente. Vou trazendo ela aqui ao longo das lives. E também vou fazendo, por exemplo, a odd média, né? Ou seja, a gente vai fazer uma. Vou fazendo no Excel, para mostrar mais ou menos quanto é que teria lucrado ao longo do tempo, basicamente, por mês, né, no caso. A princípio vão ser 4 odds, né, por mês. Talvez tenha dias que a gente, quando começar a ter mais jogos, a gente faça duas duplas, ou enfim, duas duplas e uma única, com valor a menos, é um valor abaixo, porque, como eu falei, funciona a parte de porcentagem. A minha dica de porcentagem para essa operação é 2,5, tá? 2,5 eu acho que é uma operação boa. Ou seja, se você tem uma banca de R$100, você vai apostar 2,50. E assim sucessivamente, enfim, 2,5% da sua banca, tá bem? Então é isso aí, fechando muito bem nossa... Acho que você apertou alguma coisa aqui, Fabrício. Opa, peraí, apertei aqui. Calma, calma, galera. Deixa eu voltar, voltei. Coisas do meu notebook, tá muito ruim, Brasil. Vamos ver se ano que vem esse notebook melhora. Só para aqui agradecer aí o Léo. Nosso Hora do Green volta semana que vem. O Léo comandando ali por volta das 9 horas, 9h10, sempre horário de Brasília, aqui no meu canal. No canal também 27 do segundo tempo do meu amigo Cadu Barbosa. Canal do Mosqueira e canal 27 do segundo tempo. Léo, aquele abraço. Mais uma vez, te dei feliz ano novo ontem,
mais uma vez hoje. Feliz ano novo e até ano que vem, meu garoto. Tamo junto, irmão. Até ano que vem. Valeu e te espero aqui na próxima hora do Green. É nóis. Vou aparecer porque eu quero apostar, Brasil. 2023, quero muitas apostas, mas sempre apostando baixo e na com moderação, com moderação. Sim, aposte com moderação. Exatamente. Galera, aquele abraço, uma boa sexta-feira a todos. Sextou! E também aquela prévia para o ano novo. Valeu, galera. Aquele abraço e tamo junto! Valeu, Fabrício. Concluiu?